Oi pessoal, tudo bem com vocês? Na videoaula anterior eu ensinei a fazer esses eco pads, né, discos de crochê para remover a maquiagem, feito de 100% algodão. E na videoaula de hoje eu vou ensinar essa bolsinha, que eu mostrei para vocês também na aula. Ela é para poder guardar o kit das eco pads, tá? Fica super gracinha, facinho de fazer, rapidinho. Então, vou ensiná-la para vocês, tá bom? Vamos precisar de o fio da sua preferência, qualquer restinho que você tiver em casa, da cor da sua preferência. Aqui eu tô utilizando a cor creme. Não precisa ser o 100% algodão que eu utilizei para fazer os disquinhos, tá? A bolsinha pode fazer com o fio normal, porque 100% algodão é um pouquinho mais caro. E as pérolas para pôr na pontinha aqui das correntinhas. E eu vou utilizar para esse trabalho a agulha de 3,5 mm e a tesoura para arremate. Então, vamos lá. Então, vamos dar início aqui, fazer a laçada inicial. Vou fazer aqui 15 correntinhas. Fazendo as 15 correntinhas, eu marco qual foi a última e faço mais 3 para subir e mais uma para virar, mais 4 correntinhas. Eu marquei aqui onde eu terminei, vou pular a próxima e venho na próxima aqui, ó, e faço um ponto alto. Uma correntinha de separação, pulo um ponto de base, venho no próximo e faço um ponto alto. Uma correntinha de separação, pulo um ponto de base, venho no próximo e faço um ponto alto. Uma correntinha de separação, pulo um de base, venho no próximo e faço ponto alto. Vamos fazer assim até o final, dando uma correntinha de separação, pulando um ponto da base e no próximo fazendo um ponto alto. Até chegar aqui no final. Deu certinho aqui, cheguei no último ponto. Aqui nesse último ponto, eu vou ter que fazer 5 pontos altos aqui dentro. Então, eu já tenho um, faço uma correntinha de separação, volto no mesmo lugar, vou fazer aqui o segundo ponto. Uma correntinha de separação, o terceiro ponto alto aqui no mesmo lugar. Uma correntinha de separação, o quarto ponto alto aqui no mesmo lugar, uma correntinha de separação e o quinto ponto alto. E aí, eu continuo trabalhando, uma correntinha de separação, venho no próximo e faço um ponto alto. Uma correntinha de separação, pulo, venho aqui em cima do próximo e faço um ponto alto. Uma correntinha de separação, pulo um de base, vem em cima do próximo e faço um ponto alto. Vai ficando dessa forma. E vamos fazendo assim até o final. Chegando aqui no final, temos que fazer 5 pontos altos novamente dentro do mesmo ponto. Então, como já começamos aqui na carreira anterior, tem um, e aqui agora já tem o segundo. Faço uma correntinha, volto aqui nesse mesmo lugar e já faço o terceiro ponto alto. Uma correntinha no mesmo lugar, o quarto ponto alto. Uma correntinha no mesmo lugar, o quinto ponto alto. Uma correntinha e agora eu vou prender aqui na minha terceira correntinha com ponto baixíssimo. E fica assim a nossa volta. Agora eu vou subir aqui 4 correntinhas. Vou pegar aqui dentro dessa argola, somente no ponto de trás, faço um ponto alto. Uma correntinha, venho aqui no próximo, pego somente no ponto de trás.
e faça um ponto alto. Uma correntinha vem aqui em cima do próximo, somente no ponto de trás, e faça um ponto alto. Uma correntinha e um ponto alto. Sempre agora pegando no ponto de trás nesta carreira. Uma correntinha, pego no, na argolinha de trás e faço um ponto alto. Essa carreira não vai ter aumentos, vai ser assim por toda a volta. Não tem mudança nenhuma, sempre uma correntinha e um ponto alto, pegando somente a argolinha de trás, que agora a gente vai começar a subir. Vamos dando a volta. Fiz aqui no último ponto uma correntinha e vou prender aqui com ponto baixíssimo. Percebe que ela já começa a subir. Agora é só seguir aqui com quatro correntinhas para subir. Vir no próximo ponto e pegar as duas argolinhas dessa vez, não somente a de trás. Uma correntinha e faço em cima. Vai ser assim, tá? Agora até o final, vamos fazer um total de 8 carreiras. Já contando com essa de baixo. Então, aqui já tem uma, começou a subir. Duas, três, vamos fazer até chegar a 8 carreiras. Desta mesma forma, fazendo ponto alto sobre ponto alto, com uma correntinha de separação. Sempre no início, 4 correntinhas para dar certinho. E aí, começa a fazer um ponto alto e uma correntinha, um ponto alto e uma correntinha. Então, já contando com a primeira, tem um, duas, estamos fazendo a terceira carreira. E aí, vamos fazer até ficar com 8. Eu vou adiantar o meu aqui e já volto com vocês. Terminei minhas 8 carreiras. Vou subir aqui 2 correntinhas. Venho no mesmo lugar e faço um ponto alto. Aqui já vamos fazer a carreira do biquinho. Venho aqui no meu próximo ponto e prendo com um ponto baixo. Subo 2 correntinhas no mesmo lugar, eu faço um ponto alto. Venho aqui em cima do próximo ponto e prendo com um ponto baixo. Subo 2 correntinhas, venho no mesmo lugar e faço um ponto alto. Venho aqui no próximo ponto e prendo com um ponto baixo. Subo 2 correntinhas, venho no mesmo lugar e faço um ponto alto. Venho aqui no próximo ponto e faço um ponto baixo. 2 correntinhas, venho no mesmo lugar, faço um ponto alto. No próximo ponto, eu prendo com um ponto baixo. E assim vai ser o biquinho. Vamos fazer dessa maneira até o final. Em cima de cada ponto alto, vamos prender, subir, prendeu com ponto baixo, subiu 2 correntinhas e faz um ponto alto no mesmo lugar. Prende com ponto baixo, sobe 2 correntinhas e um ponto alto no mesmo lugar. Vamos fazer assim toda a volta e eu já volto com vocês. Cheguei aqui no meu último ponto e vou terminar aqui junto com vocês. Subo 2 correntinhas, venho no mesmo lugar, faço um ponto alto. Agora, eu vou vir aqui na onde começamos e vou prender com ponto baixíssimo. Faço mais uma correntinha e aqui eu já posso arrematar o meu fio. Puxo bem para não soltar e agora é só esconder esse fio aqui atrás. E vamos já começar a fazer o cordão de correntinhas. Depois eu escondo esse fio. Vou colocar aqui o ecopad para vocês verem que dá a medida certinha. Depois a gente coloca o cordão aqui, ó, e ele cabe aqui dentro tranquilamente. Tá? Agora vamos pro cordão de correntinhas. Pro cordão de correntinhas, eu deixo um tantinho bom aqui para poder pôr a pérola depois.
faço a laçada inicial e aqui eu já começo a contar. Vou fazer um cordão com 50 correntinhas. Aqui eu já tenho 10, vou fazer as minhas 50 e já volto com vocês. Terminei as 50 correntinhas, posso cortar aqui a pontinha, vou deixar um espaço para poder prender a pérola nessa pontinha também. Para prender a pérola, eu divido aqui o cordão no meio, aqui eu utilizei fio 8, então serão 4 fios para cada lado. E agora é só, vou pegar aqui a pérola. A minha pérola é de 8 milímetros. Só inserir aqui. E agora eu dou o nozinho aqui, na pontinha. Agora é só cortar esse fio. E fica assim. Vamos fazer isso deste lado também. Separei aqui os fios. Vou pegar aqui a minha pérola. Ela entra fácil. Só prender bem com dois nozinhos bem firmes e cortar o restante. Tá aqui o cordão com as 50 correntinhas. Agora é só a gente passar aqui, ó. Eu vejo mais ou menos onde dá o meio da peça, e aí eu começo a passar assim. Normal, como se estivesse costurando. Um por trás e um pela frente. E ficou assim, ficou um cordão pequenininho, porque quando colocarmos aqui, vou pegar o meu kit aqui. O meu kit, como eu falei para vocês no vídeo anterior, tem 7 ecopads. E eu vendo a R$25 esse kit, porque foi feito com a linha Barroco Natural 100% algodão. Ela é um pouquinho mais cara. Então, quando eu coloco o kit aqui dentro, eu já vou poder puxar a cordinha. Por isso, eu não fiz um cordão tão grande para não ficar aquela coisa exagerada, né? E aí é só dar o lacinho. E aí fica uma gracinha, gente. Olha, essa bolsinha você também pode usar para colocar um sabonete aqui dentro, fazer sachê e vender como sachê. Pode fazer o biquinho de outra cor, cordãozinho de outra cor, a cor que vocês preferirem, tá? E aí fica assim a nossa bolsinha para guardar as ecopads. Eu achei ela muito fofa, muito linda. Então, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo que eu postar. Então, um beijo e até o próximo vídeo.